neste domingo. De frente com a dupla sertaneja Bruno e Marrone. Eu acho que eu sou a dupla sertaneja romântica universitária. Quando ele falou pra mim que Bruno Marrone, eu falei, não vou chamar Marrone não, que eu vou se usar pra caramba no boteco, né? Falou, Macarrone. Tirando rock pauleira, dos outros estilos eu gosto todos, sabe? A música sertaneja hoje tá muito jovem também, né? Um medo. Cai de avião de novo. De frente com Gabi, neste domingo após o programa Silvio Santos, no SBT.